Sejam bem-vindos! Estamos dando início ao programa Algo Mais, a sua revista eletrônica aqui na TV Mar, canal 25 da NET. E que você também pode assistir pela GazetaWeb.com, o maior portal de notícias de Alagoas. E nos acompanha, claro, por todas as redes sociais. Bom, gente, no programa de hoje, vamos começar falando sobre as atitudes e os hábitos que, se nós tivermos, eles podem nos tornar cada vez mais jovens. Em seguida, vou estar recebendo o jornalista e produtor de moda, Wilson Smith. Ele vai trazer para a gente em primeira mão quais são as principais tendências para o verão 2020. E para encerrar, vou estar recebendo o Master Coach Sérgio Queixada, que vem aqui falar sobre o poder da visualização. Então fiquem comigo, que tudo isso e muito mais vocês assistem aqui, porque Algo Mais já está no ar. Mas primeiro vamos assistir uma matéria, porque nesse final de semana acontece mais uma edição do Sesc Geek. Então veja as informações, né, com o nosso repórter especial, Thiago César. E atenção, galera nerd de Alagoas e quem gosta também da cultura geek. Nesse final de semana, o Sesc promove mais uma edição do Sesc Geek. E para falar comigo sobre esse assunto, eu estou aqui com a organizadora do evento, com a Girlane Simões. Girlane, fala pra gente como surgiu essa ideia desse evento. Bem, foi o Sesc, ele tem uma direção nacional, né? E veio pela intenção de movimentar essa cultura, né? Essa cultura geek que vive tão, em algumas situações, descriminalizada, e essa cultura e essa tribo, ela fica totalmente afastada de outros locais, né? Então, viemos com essa intenção de tentar fazer com que essas pessoas tivessem um local seguro, né? Acessível, né? Barato, com toda uma programação voltada especificamente para eles. Você falou em programação, então conta aí para os nossos telespectadores a programação. É, a programação está vasta. Sábado e domingo, dia 24 e 25 agora de agosto, a partir de meio-dia, a gente abre as portas, né? E todo mundo que tem interesse em movimentar o seu final de semana, né, tem o Sesc como opção de lazer e com essa programação. Nós temos, quem gosta da parte de tecnologia, nós temos todos os jogos, fliperamas, PS2, PS4, Just Dance, Guitar Hero, tudo isso no nosso ginásio poliesportivo, né? Ele está todo programado para as partes tecnológicas. Na parte do um outro espaço que a gente tem, a gente vai ter toda a parte de apresentações de K-pop, apresentações de cosplay em formato de concurso. Então, quem quiser fazer a sua inscrição, entre em contato com o Sesc, que daí a gente já faz o direcionamento, né? Nós vamos ter uma feira geek, onde quem estiver interessado em comprar a sua camisa personalizada, caneca, vários itens, pode estar também utilizando o Sesc para poder fazer a sua, né, sua aquisição. Além de auditório com vários painéis, né, falando sobre a cultura, a exposição de atividades, de palestras, né, informações desse tipo, com o Senac trazendo a parte de idiomas, falando também sobre tecnologia, a Gracon também com várias atividades, falando sobre canais de YouTube. Então, assim, nós vamos ter várias atividades com o Senac, com a Gracon, fazendo atividades em formato de palestra lá no nosso auditório. E isso, todas as tardes vão ter essas atividades no nosso espaço. E daí a inscrição é totalmente gratuita e na hora mesmo, quando você chegar, é que você realiza a sua inscrição e já pode entrar nos espaços. Sem dúvida nenhuma, uma grande atração esperada pelo público nerd é a apresentação de cosplay. Tá garantido? Tá, sim. Tanto no sábado, é tão ovacionado, né? Essa especificidade dessa ação que a gente colocou, tanto no sábado como no domingo. Então, tanto no sábado como no domingo, nós vamos ter várias atividades e vários cosplays desfilando pelos espaços, né? Também entre jogos de tabuleiro, tudo. Então, todos os nossos espaços vão estar invadidos pelos cosplays. São atrações 100% de Alagoas
ou vem de fora também? A gente também recebe várias atrações, né, da Paraíba, de São Paulo. Então, dentro da ação, como a ação já tem um renome, né, daqui dentro do estado, então atrai todo o público de vários diversos estados de Alagoas, estados do Brasil. E quem está em casa e quer participar, como faz? Bem, você pode direcionar o Sesc Poço a partir de meio-dia, né? Os portões vão estar abertos. A entrada é totalmente gratuita, porém a gente está vindo com essa intenção de quem tem um interesse, né? Quem quer contribuir com as instituições do Mesa Brasil, pode levar 1 quilo de alimento, né? Para a gente poder direcionar para o programa Mesa Brasil e fazer essa distribuição com as instituições. Mas a entrada é totalmente gratuita. Se você não tem condições, vai curtir a ação. Obrigado, então. Fica aí a dica para você, nerd, para você que gosta da cultura geek, neste final de semana, dias 24 e 25, com as imagens de Chico Nogueira, Thiago César para a TV Mar. Parabéns, hein, Thiago? Gostei bastante aí da matéria. Vou levar meu filho, que ele curte sim. Muito legal essa iniciativa, né, do SESC, que ele está promovendo aí para a juventude, um ambiente show. Já fui em outras edições e é bacana. Legal que está acontecendo de novo. Bom, mas agora, né, estou aqui com Francisco Silvestre, que é o gerontólogo, e hoje é ele que vem falar para a gente quais são as atitudes e os hábitos que nós precisamos ter e que são capazes de nos tornar cada vez mais jovens, né, isso, Silvestre? Pelo menos retardar o envelhecimento um pouquinho, né? Porque envelhecer, todo mundo vai envelhecer, não tem jeito. Sempre eu digo, não tem mais aquele arco-íris, o pote de buscar fonte, não tem. Todo mundo vai envelhecer. E o gostoso é envelhecer, né? Envelhecer com saúde, né? Envelhecer isso. Bem. E por que não se sentindo e realmente apresentando aí uma juventude? E quais são esses hábitos, Silvestre? Olha, primeiro é bom dizer que muitos hábitos a gente não pode também deixar de vez. O abraço. Sim. Abraçar quando você encontra com uma amiga sua ou seu. Mas precisa ser aquele abraço de verdade, de verdade, né? São hábitos de 40 segundos. Isso. São hábitos que, segundo uma pesquisa, é típico do brasileiro. O europeu não gosta de ser tocado. E o brasileiro gosta. Até o beijinho na face que as mulheres sempre trocam também é um hábito. E aqui no Nordeste, então, que a gente dá logo dois, né? Para um ser para Santo Antônio. É isso. E para ficar mais jovem também. Ficar mais jovem. Porque é um dos hábitos que faz rejuvenescer. Também, também. Vamos continuar. Olha, beijando outra coisa todo mundo. Que eu pesquisei que ajuda também é você ter um cognitivo melhor. Ter uma atitude melhor na sua vida, um estilo de vida melhor, é o almoço. O almoço da gente, que a gente faz aquele prato mais ou menos recheado. O europeu, ele não faz, ele faz um lanche no almoço. O brasileiro não, ele come bem, meio-dia, para a noite comer menos. E isso ajuda também a envelhecer. O biológico, né? A alimentação, de uma forma geral, uma boa alimentação, né? De uma forma até geral. Até a mania de tomar banho. Mentira. Até a mania. Porque quando você toma um banho, você troca de roupa, né? Você bota uma roupa nova. Falar em roupa nova, outra mania que nós temos que ajuda a envelhecer bem, é essa questão de você estar sempre com roupa bem elegante, principalmente para ir para a missa, para ir para o shopping. É costume do brasileiro. Olha que interessante, no ir, como diz o outro. Às vezes tem gente que acha que é uma coisa supérflua, mas é importante mesmo. É autoestima, a gente, né? Se sente melhor, é uma, claro. É uma celebração, sim, né? É uma celebração que nós estamos vivos, que nós estamos jovens. E quanto mais esse sentimento de felicidade, né, de autoestima elevada, a gente tem mais, claro, são isso essas vai... São essas atitudes, esses hábitos. Vai se manifestar, nós, né, temos no rosto aí mais também jovem. Alguns hábitos que... Do antigamente, que também favorece. Por exemplo, olha lá, a questão do passar, a questão de passar a roupa. Sim, aqui fica são, melhor. São dicas, como são assim, dicas. Olha, a habilidade de passar. É, habilidade. Mas o que é, não é afazeres domésticos, não. Não, não. É o que exatamente em passar a roupa? Passar roupa, você, veja bem, você está passando a roupa, uma roupazinha bem leve, nem aquela trouxa de roupa, né? Você passa a roupa ali pensando na vida, jogando, né? Então, bem tipo suave, assim, qualquer, né, atividade, onde a pessoa... Tranquilo.
Fica com a mente. Tranquilo. Acho que meditar seria melhor do que passar roupa, não? Mas você medita passando férias. Obrigado, seu mestre. Entendi o que você quis dizer. Foi o lado feminista aqui. Como assim passar roupa? Que ali é a leitura, né? A leitura em qualquer lugar. Em ônibus, em avião, em trem, seja qualquer lugar. Certamente. Uma leitura boa. Pronto. Esse hábito me convenceu mais. Fazer como cozinhar. Pronto, olha, no final de semana, você fazer aquele prato legal para sua família e juntar com o marido fazer um, o filho fazer o suco, aquela coisa toda. São os afazeres domésticos, então, sem aquela obrigação, né? Sem obrigação, claro. Que a gente, então, hoje eu vou fazer um almoço para minha família. Costurar, né? Costurar, ler ali, outra vez ali, o ler em praça pública. Não, aliás, ali não é ler. Ali é procurar endereço e mapas. Coisa que nós não fazemos mais, jogamos só no Google, né? Google Maps. Mas de qualquer forma, faz uma pesquisa. Eu acredito que tudo também que faça com que a mente trabalhe, seja trabalhada. Aprender coisas novas, eu acho que línguas, tudo isso também faz. E endereço principalmente, né? Porque quando você vai no endereço, você revê todo um mapa, né? Vários endereços, vários bairros, vários tudo, né? Então, é legal. Outra questão muito interessante ali, o jantar, né? Isso é tradicional, né? Deixa ele baixar mais um pouquinho. O jantar em família, claro. Isso com aí é um amigos tudo também, com amigos, né? Isso daí é tranquilo. E outro que hoje em dia é bem evidente, se relacionar sem o poder da internet. Esse daí é preocupante, né? A internet é muito boa, traz muito conhecimento, mas nós precisamos utilizá-la a nosso favor. Tem uns efeitos que não é legal, né? Não é legal. E a gente sabe que a terceira idade está deixando de ir para clube, deixando para ir para muitos lugares, para estar no zap, até do namoro, aquelas coisas todas. A solidão aumenta, solidão, na verdade. Claro, você se exclui, né? Que não deve ser feito. Se exclui. Entendi. É aquele negócio, né? Não é você criar uma rede de amigos, é você criar laços com amigos. Porque laço não desata, né? Dá um nó e não desata, né? De que dizer rede, né? Entendi. Ok. Mas disso tudo, a principal é realmente, acredito que a autoestima. É estar bem consigo mesmo. Trabalhar o cognitivo, né? Uhum. O cognitivo. Com o cognitivo você fica legal. Porque você aprende tudo, né? Porque quando você fala em rejuvenescer, não é somente fisicamente. Veja que nós não falamos nisso aqui. Não falamos na educação física, não falamos aqui. Mas acaba repercutindo sim, viu? Claro, mas para você fazer uma atividade física e absorver esse exercício, você está com uma mente boa, um espírito legal. Perfeito, verdade. É o equilíbrio dos três, né? Mente, corpo e espírito. É o conjunto, né? Disso tudo. Bem equilibrado. E tem vários momentos felizes que aí a felicidade é o grande segredo. Tem um livro, inclusive, né? O Jeito Rápido de Ser Feliz, que ele comenta sobre essa questão de quanto mais felizes nós somos, mais jovens, fisicamente, inclusive, nós parecemos ser. E aí onde está o X da questão? Ó, o sorriso. Aí onde está o X da questão? Qual o momento que você tem de buscar a felicidade plena? Os momentos de ócio. Quando você está trabalhando, você está feliz. Você tá nós estamos trabalhando, nós estamos conversando. Nós estamos fazendo uma troca de ideias de ação. Mas quando a gente sai daqui, que a gente está no nosso ócio, se a gente começa a se preocupar também no ócio, porque o trabalho é preocupação, o trabalho é responsabilidade. O ócio é que você tem que trabalhar o momento da felicidade. Aí é que você tem que garantir mesmo seu momento feliz. Ótimo. E que a felicidade seja de segunda a segunda. Não só quando chegar a sexta-feira. Ano, século a século. Isso mesmo. Ok, Silvestre. Obrigada pelas dicas, né? Agradeço mais uma vez sua presença de sempre aqui no Algo Mais. Vou chamar um intervalo, mas continue conosco, porque daqui a pouquinho eu vou estar recebendo o produtor de moda, Wilson Smith, e ele vem trazer para a gente em primeira mão as principais tendências para o verão 2020. Até já! Música